Então, galera, acho que deu pra vocês ouvir bem. Deu pra ouvir bem o barulho aí que a minha CB Twister tá fazendo, né? Quando eu ligo ela. Essa moto ela tá com 2.900 km agora. E de uns dias pra cá, de uns dias não, depois que ela passou de 500 km, ela começou a fazer esse barulho, entendeu? E é um barulho chato pra caramba, né, velho? Sei lá, parece que é válvula, sei lá, parece que o pistão tá batendo direto nas válvulas, algo do tipo assim, entendeu? E além desse problema aí, tem outro problema também, sério pra caramba, né? Ela tá com vazamentozinho de óleo também, né? Por uma moto com 2.900 km, com esse problema dessa bateção e com esse problema batendo aí, que nem vocês devem ter ouvido, e vazando óleo, velho, porra, mano, é sacanagem. Uma moto zerada dessa, eu já comprou uma coisa nova pra não ter problema, né? E aí a moto em menos sei lá, tem uns 40 dias que eu tô com essa moto, já apresenta esse problema aí, é sacanagem, né, velho? E além disso, além desses dois problemas do vazamento e dessa questão de quando eu ligo ela fazer esse barulho estranho, tem já umas 3 vezes ela apaga comigo. Eu tô andando de boa, a moto vai e do nada ela tá morrendo, apaga, né? Não sei se esses apagão é ocasionado por esse barulho, né? Que parece válvula, né? Entendeu? Aí eu não sei, mano. Hoje é domingo, amanhã eu vou levar a moto na concessionária lá pros caras ver se resolve essas paradas aí. Pois é, galera, a moto aí com 0,000, já com esses problemas aí, né? Quando eu fui comprar essa moto aqui, meu irmão falou: sai fora de Honda, velho, sai fora de Honda. E eu falei pra ele: não, mas essa moto aí não tem esses problemas mais não, isso aí foi tudo corrigido já, ué. E infelizmente eu tô sofrendo aí desse mal aí. Mas a moto tá na garantia, né, galera? E vou levar lá pra eles verem isso aí. Vou acionar a garantia pra ver se a gente consegue resolver esses problemas aí. Então tá, pessoal, era só isso aí mesmo que eu queria relatar pra vocês. Quando eu pegar a moto de volta, eu faço outro vídeo aí relatando aí o que foi feito na moto aí, qual que era o problema aí, e posto pra vocês aí, falou? Então tá, até a próxima, galera. Falou, valeu, hein?